E aí, galera, beleza? Hoje eu tô aqui mais uma vez no Robson Veículos. Cadê? Acaba aí, ó. Robson Veículos, exatamente Planaltina de Goiás, pra gravar uma máquina pra vocês, né? Mostrar em detalhes. Prismão, rapaz, eu já gravei prisma de todo sabor aqui. LT, LTZ. LTZ não, LTZ foi automático, né? Mas de manual, rapaz, já gravei esse aqui, né? Que eu vou estar gravando agora pra vocês com 2017. Já gravei aquele 18 de Onix. Convivi muito tempo com um LTZ 2019, o último, um dos últimos assim que saiu, entendeu? Então, assim, rapaz, eu acho que eu tenho uma certa capacidade para falar aqui minhas opiniões, meus pontos de vista, né? Meus não, é meu ponto de vista sobre o carro. E eu vou mostrar tudo em detalhes aqui, cara. Falar de acabamento, falar de espaço interno, falar de porta-mala, falar de altura em relação ao solo, falar de principais problemas, tá? Que a galera reclama bastante que é de acabamento, Chevrolet, né? Fazer o quê? Mas enfim, logo de início, cara, eu já digo que o motor é bom, entendeu? A suspensão é boa. O que pega mesmo é acabamento, tá? Mas enfim, vamos lá. Se você se interessou por essa unidade aqui, tá disponível aqui no Robson Veículos, beleza? Então, se você quiser levar ela pra casa, todos os contatos vão estar aqui na descrição. E é um 1748 quilômetros, se não me engano. Já a gente confere ali. Mas enfim, né? LT, mesmo ele sendo um LT, tá? Que seria ali essencialmente o de entrada, porque abaixo dele ainda consegue ter um, que é o Joy. Ah, meu Deus do céu, mas é uma salada de fruta essa tal do GM, né? Mas enfim, abaixo dele vai ter o Joy, depois vem o LTZ e posteriormente chegou o Active, que é acima do LTZ. Ah, aliás, está vazando a chave dele aqui para vocês, ó. Ela descasca mesmo, tá? É comum. Aqui você tranca, que você destranca e aqui você abre porta-mala. Então que a gente tá aqui para falar de porta-mala, porque assim, o Prisma, ele é o sedã do Onix, né? Se você gostou do Onix, tá? Nossa, que bacana, Onix, muito show. Quero, mas eu queria um sedã, é o Prisma, entendeu? Hoje em dia, né, que nessa nova geração, a Chevrolet juntou tudo, não existe mais Prisma, existe o Onix Plus, né, que no carro é o sedã. Existe o Onix Sedã, né, que entrou para ser no lugar do Prisma, que é o Onix Sedã, né? Então, assim, se você quer o Onix na versão sedã, é esse bruto aqui, tá? Eu abro o porta-mala, como vocês podem ver, ele não tem abertura elétrica, tá? Não é quando você abre, ele já sobe. E, mas enfim, né? Porta-malazão dele é grande, tá? Ele não é tão largo assim, né? Fundo, para você se dizer, mas ele é muito alto, tá bom? Vocês não, acho que vocês não estão conseguindo compreender o tanto que esse porta-mala é alto. Ele é muito, muito alto mesmo. Ele, o ganho de porta-mala em relação ao Onix é muito grande, tá? O porta-mala dele aqui é muito bom. Minha avó tem um Onix LTZ e, cara, a diferença aqui é boa. A diversão é muito, muito boa. O banco não é bipartilha, então se você quiser deitar para levar uma televisão aqui, você tem que levar, deitar tudo, beleza? Mas enfim, acabamento é falta aqui, né? A GM, ela é muito sem vergonha, é muito sem noção. Olha o tanto de lata que aparece nesse carro. Pelo amor de Deus. Mas enfim, né? Lata pra todo canto. Mas no geral, né? Você olha aqui pra baixo, acabamento é bom. Tem uns pescoços de ganso pra acabar com a mala. Então tome cuidado. Beleza? Mas no geral, cabe de tudo. Se você quiser viajar com a família aqui e ser feliz, você consegue. Aqui embaixo, se vocês olharem aqui direitinho, vai ter um step, tá? Que ele não é quinta-roda. Ele é pneu fino. Beleza? Mas tem, isso que importa. Enfim, questão de lanterna traseira aqui. Nessa época ainda não tinha LED, tá? Os novos Onix, eles ganharam a assinatura em LED. Esse aqui não tem, infelizmente. Mas tem, né? Uma login aqui da Chevrolet. Bem bacana, né? Sensor estacionamento traseiro. E olha só um fato interessante. Esse aqui é um vermelho 2018 e ele tem a câmera de ré. E esse aqui não tem a câmera de ré. Olha só, cara, que você vergonha isso. Meu Deus do céu, eu jurava que tinha câmera de ré. Esse LT aqui, ele é bem capadinho. Um ano depois ele já ganhou a câmera de ré. Bem, ele vem nessas calotinhas que eu acho de bom gosto, beleza? Se você não liga tanto pra calotinha, ela é bonita, então você não precisa colocar aqui um liga leve do LTZ, né? Mas enfim, ó, ele vem no calçado uns 185, 65, aro 15. Então esse pneuzão, essa rodita aqui é aro 15, tá nas quatro rodas. Bem bacana isso aí. Enfim, já aqui atrás o negócio é o seguinte, né? O espaço interno, para quem vai aqui atrás, ele é muito bom, tá? Ele não é que um Cobalt, né? Que aqui também tem um Cobalt. Esse aqui é um LTZ 2018, se não me falha a memória. Mas enfim, tem um Cobalt aqui. E o Cobalt é um absurdo, espaço interno, tá? Aliás, se você quer um sedã, tá? Indo dentro do Siena,
e algum outro carro aí da categoria, vale a pena dar uma olhadinha no Cobalt, beleza? Que a galera esquece, ele é bonitão, é bom, é excelente. Mas enfim, o Prisma é o seguinte, cara, o banco tá mais ou menos regulado para mim, tá? Que eu digo mais ou menos é que eu só botei ele para frente e tirei foto. Mas enfim, meu joelho do banco da frente fica essencialmente quase que um palmo aberto, tá? Seria uns 7 dedos, mas quase que um palmo aberto. Eu tenho 1,75 m, né? Não sou a pessoa mais alta do mundo, né? Mas enfim, cara, eu acho que o espaço interno dele aqui é bom, tá? Se for só duas pessoas aqui atrás, é excelente. Se for três, aí o negócio aperta. Daí não é mais pra viajar. Porque pra você disputar o espaço de pé aqui é complicado. Tá. Mas se for só duas pessoas ou quatro crianças, dá certo aqui atrás. Ó, não temos porta-revista para quem vai aqui atrás do motorista, só atrás do passageiro. Não temos apoiador de cabeça para quem vai aqui no meio e nem cinto três pontos, tá? Cinto três pontos na lateral e apoiador de cabeça na lateral também. Não temos airbag tipo cortina, nem airbag aqui atrás, nem alça PQP. Alça PQP é só para o passageiro. Isso aí eu acho uma sem vergonha isso da dona GM, tá? Bem sem futuro isso aí. Poderia ter, né, cara? Uma alça PQP. Você ia ter até o buraco, mas não colocado. Esse aqui, esse buraco é justamente por causa do LTZ, né? O LTZ tem. Aí o LT não tem. Ai, ai. Bem, de acabamento, plástico duro, plástico duro, plástico duro. Tá? Tem um negocinho aqui, mas porta-copo também não tem. Tá? Tem um déficit enorme de porta-copo aqui. Só tem esse trem estranho pra você colocar uma garrafinha da Tupperware. Mas de resto, não tem porta-copo. Porque assim, todo mundo reclama de acabamento, tá? De Onix, de Prisma, porque o negócio é ruim mesmo, tá? Não presta. É assim, o Onix da minha avó, ele é os últimos que saíram, tá? Tá com 20 mil quilômetros. O carro só foi usado no interior e bem usado, se é que vocês me entendem. Mas enfim, 20 mil quilômetros, o carro bate acabamento, cara, é sem futuro. Principalmente o tampão do. Que não é tampão, né? É um acabamento que vai ali na tampa do porta-mala, um acabamento de plástico. Ali bate, parece que tem um zilhão de parafuso solto, assim. Eu não entendo, cara. Eu não entendo, é muito sem futuro. Aqui eu tô ouvindo um grilinho no Onix da minha avó também. Esse aqui eu não cheguei a andar pra falar pra vocês se ele tá batendo acabamento ou não. Mas eu não duvido que esteja. Tá, e um detalhe bem interessante, só. Esse negócio pra você regular, aqui não tem. Eles caem, cara. O carro parece que desmancha. Eu acho interessante. Acabamento assim de Onix, a GM cagou e andou. Beleza? Então, assim, se você tá procurando um carro pra ter um acabamento bom, esse aqui não é seu carro. Mas no geral, na categoria, é tudo assim, né? Que o Onix ele é um pouquinho acentuado. Enfim, dá uma ligadinha aqui pra vocês, ó. Girou a chave. Ele liga. Olha só o painelzão de CG fazendo a limpeza, ele liga no cold start, olha só que bacana. Ai, ai. Uma coisa que eu achei muito legal no Onix é que a direção dele é bem levinha, tá? A direção dele é muito leve, ela é muito gostosinha de usar na cidade, tá bom? Então, assim, se você quer um carro assim para usar na cidade, fazer uma viagem de vez em nunca, vai no Prisma, beleza? Eu super teria esse Prisma aqui, andando com o da minha avó lá no Piauí, cara, eu apaixonei no carro, beleza? Porque o carro, assim, é muito gostosinho. No geral, ele é muito bom, ele é muito espertinho. Se 1,4 aqui anda bem, ainda mais tiver no álcool, então, assim, muito show, beleza? Mas enfim, dá umas aceleradinhas aqui pra vocês, ó. Ó. Eita, rei bem que demora pra subir. Ligar o ar-condicionadozão dele que ele tem. Ar-condicionadozão bruto, rapaz. Esse ar-condicionado aqui ele é bom, tá? Ele gela, que é uma beleza. Como ele não tem câmera de ré, a gente pode jogar no R aqui que ele não vai ligar. Ele só tem esse sensorzinho de estacionamento, beleza? Aqui, infelizmente, por isso você vai ter só os dois vidros do motorista e passageiro, que são um toque para subir e para descer, e são elétricos, né? Do resto é tudo na manivela, hein, meu? Mas enfim, aqui ó, o farolzão dele, beleza? Liguei aqui o farol de milha também, já tá ligado. Aqui você regula a intensidade da luz do painel, saidinha de ar. Tem um cromado ao redor e de resto tudo plástico duro. Multimídia, né? O MyLink é bem completinha, tem como você fazer de tudo e mais um pouco. Você tem como espelhar, um porta-treco com um auxiliar e uma saída USB para você carregar ou colocar sua musiquinha para espelhar, né? E uma saidinha 12 volts. Câmbio, aqui ainda era 5 marchas, o novo ganhou 6 marchas. Foi ter uma atualização aí de câmbio. Muito bacana, tá? Os 6 marchas anda bem. Mas enfim, dois porta-copo, um porta-treco e um porta-copo Tupperware aqui, freio de mão e um porta-luvas. Bem diferente, né? Esse porta-luvas aí. Aí tem airbag duplo frontal, é a única diferença dele aí. Temos o sistema OnStar aqui, entendeu? Não sei se você pode ligar lá nesse, paga uma porcentagem, um dinheirinho por mês, e você fala assim:
qual que é o próximo, o shopping mais próximo da minha localização. Você tá em Parnaíba, Piauí. Aí ele vai falar qual é o shopping mais próximo da sua localização. Entre outras coisas, né? Se você tiver algum acidente, você aperta aqui no SOS, ele vai chamar de emergência. Bem bacana, né? Essa PQP nem pro motorista tem. Temos parasol com espelhinho, mas sem luzinha. E aqui um parasol. E bem, aqui, né, o motorzão 1.4, rapaz, esse motor aqui, bicho, é bom, entendeu? É... dor de cabeça? Não tem, tá? Com ele não tem dor de cabeça. É... só se eu fazer as manutenções certinhas, beleza? Fazer ali na faixa dos 10 na gasolina na cidade, na estrada vai fazer uns 13, 14, aí no álcool, né, na cidade vai fazer ali uns 6,5, 7, na estrada vai fazer ali 9, 10. Isso aí, dados by carros na web. Aliás, vale super a pena você dar uma olhadinha no carros na web. Eu tiro o carros na web de base para fazer todos os vídeos, que o bicho é bom, entendeu? Mas enfim, são 106 cavalos no álcool e 98 na gasolina. Entendeu? Na gasolina já anda bem virado no trem. No álcool, então, rapaz, ele decola. Então, assim, é um carrinho econômico que anda bem e, no geral, eu super recomendo, beleza? Vou falar um pouquinho aqui da frente, que eu acabei que não falei pra vocês. Esse aqui é o primeiro ano do facelift, né? Então, ele vai vir com o farol diferenciado, a frente diferenciada, mas aqui, né, tudo analógico. É incandescente, aqui já vemos um LED, seta incandescente, esse aqui é tipo o DRL dele, pra se dizer. É muito bonito, tá? Farol de milha, aqui é a grade, né, com um cromado e um preto. Né, a gente vê aqui um bracinho pantográfico, né, na mão, pantográfico na mão, mas enfim, uma varetinha e sem manta acústica, viu, dona Gêmea, sem vergonha. Oh, meu Deus do céu, cara, o que que custava, né? Mas enfim, no geral eu recomendo a compra do Onix, se você quer um carrinho aí pra cidade, carrinho econômico, você quer fazer Uber, beleza, é um carro novo, é um carro moderno, o valor de mercado dele é bom. Tá, e você não quer se prender aí a Etios, porque Etios, Deus me livre, né? Etios é um negócio feio, estranho. É, a única coisa que salva é ser Toyota, entendeu? Mas não presta, é simples, não presta. Ah, é bom, é, mas é feio, tá? Mercado não é bom, entendeu? O painel, velho, não, a Toyota cagou demais no Etios, precisa nem dizer nada, né? Mas enfim, super recomendo a compra do Onix, tá? Do Onix, do Prisma. Você quer usar um carrinho na cidade, você quer usar um carrinho, né, pra fazer Uber. Enfim, no geral ele é muito bom, manutenção barata e fácil, sem encontrar peça até na padaria, beleza? Mas é isso, se você tem um Prisma, deixa aí nos comentários qual é a sua experiência com carros, já teve problema. Porque no geral, não é pra dar problema. Mas pode ser que tenha algum caso, alguma coisa que possa ter ocorrido com alguém, beleza? Então é isso, obrigado por ter assistido o vídeo até aqui e falou!